E aí, pessoal, beleza? Aqui é o Diogo. Hoje nós iremos falar sobre bateria, bateria acústica e bateria eletrônica. É uma pergunta que alguns alunos sempre estão me fazendo. Qual bateria comprar, professor? Eu compro bateria acústica ou eu compro bateria eletrônica? E é aquilo que eu sempre costumo dizer, vai depender da necessidade que a pessoa tem, né, do momento. Professor, eu toco na minha igreja, mas é uma igreja pequena e uma bateria acústica ela já tem mais volume sonoro, então gera um certo barulho. Seria interessante eu adquirir uma bateria eletrônica? Aí é uma boa opção, uma boa alternativa, né? Você ter uma bateria eletrônica, até porque a bateria eletrônica você já vai ter os kits, né, de sons já bem equalizados. Então, qual é a vantagem de você ter uma bateria eletrônica? A vantagem é porque ela já traz kits, né, de sons de vários sons já bem equalizados. Como eu entendo pouco dessa parte de bateria, mas eu tenho uma noção, o que, que eu posso estar dizendo então? A bateria eletrônica, ela já traz alguns prés, né? Tem um módulo. Esse módulo vai ajudar também na ampliação desses instrumentos, né, de cada peça da bateria. Então isso é muito bom. Para uma igreja pequena é muito interessante, mas ainda para uma igreja grande também serve demais, né? Porque como ela é um equipamento elétrico, muitas vezes você apenas vai necessitar de um cabo, né? Um cabo ali P10 para conectar no módulo, do módulo vai para a medusa ou para a mesa de sono, e daí o som vai para o PA. Então, uma bateria eletrônica vai ajudar bastante. Só que tem um outro lado que é bom eu deixar aqui claro, né, tá falando, que é a questão de preço. Uma bateria eletrônica, dependendo do modelo, da marca, o preço dela vai lá para cima, né? É um instrumento caríssimo, né? E também ainda tem um detalhe que muitos músicos não gostam de bateria eletrônica. A maioria dos bateristas que eu conheço aqui na minha cidade, ninguém quer uma bateria eletrônica, não quer tocar, né? São poucos, ou digamos, seria uma alternativa. Ah, se eu não tenho uma acústica, pois então eu vou aceitar uma eletrônica, né? Aqui tem umas duas igrejas ou três que usam bateria eletrônica. Mas elas, às vezes, acabam se tornando muito caras, principalmente aquelas que trazem uma precisão sonora, né? Uma qualidade sonora, que trazem uma realidade no som, né? Nunca uma bateria eletrônica, ou talvez nem usando esse termo, né? Esse termo. As baterias eletrônicas, elas vão ser muito superficiais, os sons dela. Para ela realmente imitar o som de uma bateria acústica, som de madeira, né, de metal nos pratos, é muito difícil. Então isso vai ter que... só engenheiros eletrônicos mesmo, profissionais bons, para conseguir imitar o mais fiel possível. Mas assim, falando de preço, eu tenho aqui esse modelo, por exemplo. Eu vou abrir aqui uma outra página para vocês. É uma Yamaha TDX720K. Então, ela parece ser uma bateria muito profissional, né, o modelo dela. Deixa eu fechar isso aqui. Então, ela parece ser uma bateria muito profissional, olha só. Vem com pedal duplo, né? O modelo da caixa. Essa caixa, eu acredito que todas as peças dessa bateria, com relação à caixa, tom 1, tom 2 e 3, tem a expressão do aro também, né? Você pode bater no meio da pele, você vai ter um som próximo da pele, você vai ter um outro som, né? E no aro também, então ela vai reproduzir bem esses efeitos, né? E também essa bateria aqui, com certeza, ela tem aquele efeito do toque do prato. Você bate e você pode segurar o prato, né? E o som vai parar naquele momento que você segura. Então ela tem um módulo aqui, esse módulo parece ser muito bom. Algo interessante, né, que esse módulo tem a entrada USB.
essa entrada USB, como eu falei em um vídeo sobre teclados, controladores, arranjadores ou piano, essa entrada USB ela é importante porque você pode usá-la como um controlador MIDI, né? Digamos, Diogo, eu tenho um VS de bateria no meu programa, lá no, na minha DAW de gravação. Eu posso usar essa bateria como um controlador para aquele VS? Pode. Você vai baixar o drive da bateria, você tem que baixar esse drive, né? Muitas vezes não precisa. Em alguns casos, né, de equipamentos como controladores, que não precisa de drive, o aplicativo, a DAW que você está usando já reconhece. E é o mesmo caso aqui dessa bateria com relação à entrada USB, né? Então ela te dá essa possibilidade. Você vai precisar ali no caso de um cabo de impressora. Ele tem a ponta para a impressora, né? Isso, e o outro que vai para a entrada do computador, a entrada USB do computador. Então, naquele momento vai ser feito o reconhecimento através do drive, né, do computador, da bateria para a DAW. Aí você consegue ter a reprodução, né, do som do seu VS na bateria. E isso é interessante, é muito bom. Isso no caso da bateria eletrônica, mas é aquilo que eu ia falar. O preço muitas vezes não é favorável, às vezes, para o nosso bolso. Ó. Por exemplo, aqui nós temos o preço: R$17.000, parcelado em 12 vezes, sai por R$1.146. E se você pagar à vista, tem um descontinho aí de 5%. Ó. Fica por R$16.152, tá certo? Então, para quem tem bala na agulha aí, como o cara costuma dizer, né, tem muita grana, pode fazer esse investimento. As mais simples, tá aqui, ó, R$1.331,99. Então, uma bateria simples com esse valor. Mas aqui nós temos outros modelos, né, até bem completa, né, essa bateria aqui, ó. Ela deve ser um lançamento, mas é uma bateria de uma marca. Essa aqui é até conhecida, a marca Ibanez, né? Bateria eletrônica digital, deixa eu fechar isso. Vamos lá. Então, bateria eletrônica digital Super 2. Super, acho que é isso. Super 2 surdos. É. É ED100X Pro. Ibanez completa. Então, o modelo da bateria é muito bacana, galera. Tem um módulozinho aqui, né? Deixa eu ver se eu consigo... Isso, muito bem. Então, nós temos aqui um módulo, tá certo? Nós temos caixa, tom 1, 2, 3, surdo e o outro surdo aqui, né? Acho que é contra surdo, alguma coisa assim. Depois aí os bateras me corrigem aí, tá certo, galera? Então, mas tem um prato para chimbal, tá certo? A gente tem um prato aqui de ataque, outro para condução. Então, parece ser um equipamento bem completo. Né? Parece ser um equipamento bem completo. Pedal para o bumbo, né? É a máquina de chimbal dele aqui. Então, uma bateria desse porte aqui, desse modelo, é interessante. Ela é legal, né? A apresentação dela é muito boa. A questão é aquilo que eu falei para vocês. Então, elas são três pratos. Três pratos, não é isso? Três pratos. A questão é aquilo que eu falei para vocês. Os músicos, os bateristas, não querem utilizar tanto uma bateria eletrônica. Mas assim, por que, Diogo? Muitos deles falam que é a questão da resistência da bateria mesmo, as peças, né? Não resistem à intensidade, que é a força, a pegada do músico. O baterista, a bateria ela já é feita mesmo para você bater, cara. Você precisa ter pegada, né? Como o cara diz. Então, às vezes, uma bateria dessa, que é toda feita de metal, muitas peças de plástico, olha aí, ó. Então, você... imagina que ela não vai ter condições de suportar tanta intensidade, tanta força na pegada do músico. O músico vai bater com firmeza porque ele precisa, digamos assim, tirar o som do instrumento. E essa bateria pode ser que ela não aguente. Ó. Pode observar aqui, até onde eu estou conseguindo perceber, as peças são de plástico, né? Se fosse de metal, de aço, alguma coisa assim, aí eu diria que resistiria, né, toda a força de um baterista aí. Mas assim, em termos de preço,
tá bem mais em conta do que essa Yamaha, né? A Yamaha tá 17 mil, essa tá 3.600. Então é uma diferença bem grande de preço. Então aqui mais uma vez tem essa Yamaha, mesmo a que eu mostrei anteriormente, olha o preço. É 17 mil reais. Já tem um modelo mais simples também aqui. Essas baterias mais simples da Yamaha, então é aquilo que eu falei anterior. Já não vai te trazer um som real, é um som superficial. É aquela ideia da bateria eletrônica mesmo, o som é elétrico. É tudo muito, muito, como eu posso dizer, não tem definição, não vai chegar ao gosto do baterista, do músico, tá certo? Essa outra aqui, eu já imagino ser uma bateria usada, né? Usada pelo tamanho, pelo porte dela e o preço que ela tá aqui de R$ 3.488. Ela deve ser uma bateria usada. Tem bastante peças, mas é bem parecida com aquela outra que eu mostrei. Bem parecida com essa bateria aqui, ó. Praticamente o mesmo modelo, porém é praticamente igual, viu? Praticamente igual. Então, pessoal, é isso. Então, é essa questão. Aqui tem vários modelos. Uma bateria dessa, ela deve ser de borracha. Eu não aconselho. Essa aqui, ó, por exemplo. Quem tem suas baterias aí, gente, olha, é minha opinião, tá certo, galera? Não fiquem ofendidos. É uma opinião minha. Por exemplo, aqui tá uma bateria de estudo, né? Essa aqui, ó, deve ser uma bateria que os professores de bateria têm para estar ensinando seus alunos. Muito interessante. Bem, é aquilo que eu estava falando. Tem vários modelos de bateria eletrônica, vários preços. Olha só o modelo dessa aqui. Está muito bonita. É da Alesis. Inclusive, a Alesis, eu lembro muito tempo atrás, tinha uns módulos da Alesis, tanto de pianos, né, teclados, bateria. Tinha uns sons assim impressionante, cara. Era um negócio até fora do normal para uns 10, 15 anos atrás, 20 anos atrás, tá certo? Era impressionante o som que esse módulo da Alesis dava, né? Chegava muito real. A galera que tocava em trio elétrico geralmente usava módulos da Alesis para bateria e o som era pancada mesmo. Beleza? Então, galera, aqui são vários modelos de bateria eletrônica, tá certo? Que você pode estar pesquisando. Olha essa daqui, ó, bem legal também. Ela é bem interessante, né, o modelo dela. Tem outras aqui que são semelhantes a uma bateria acústica. Deixa eu tentar encontrar aqui outros modelos de bateria eletrônica. Tem vários, olha só. Esse tipo aqui, né? A gente vê muitos americanos usando esse tipo de bateria eletrônica, né? Bem diferente. Não vai chegar ao agrado de tantos músicos, bateristas, mas eu acredito que deve resolver diante da sua necessidade, né? Diante daquilo que você quer fazer, tá certo? São muitos modelos. Tem umas com várias cores também, né? Tem essa azul aqui, tá bonita. Só que o preço é aquilo que eu tava falando, R$ 4.557, então já fica caro, cara, muito caro. Beleza? Tem vários modelos, então. Deixa eu ver se eu consigo colocar aqui modelo acústico, modelo. Não sei se é assim que escreve. Acústico, né? Vamos ver aqui. Vamos ver se vai aparecer alguma coisa do que eu estou querendo mostrar para vocês. Então, é a mesma, apareceu o mesmo modelo aqui, tá certo? Tem umas que vem com formato de bumbo, né? Esse tipo assim, ó. Tipo esse formato, né? Já vem com uma caixa com uma espessura maior, os tons, o bumbo. Então é bem interessante esse tipo de bateria. Então, essas são as baterias eletrônicas, tá certo, galera? Vamos agora aqui para a bateria acústica. Agora aqui é o gosto de muitos caras aí, muito baterista. Eu não tenho preconceito com bateria acústica nem bateria eletrônica. Para mim é a ideia é a seguinte: se funcionar bem, tá ótimo. Mas é claro que uma bateria eletrônica, cara, é bonita. Uma bateria acústica é bonita, viu? Assim, o tamanho, o jeito da bateria, cara, é show demais. Olha os modelos que tem aqui.
É de impressionar, realmente. Eu fico pensando, o baterista, ele se realiza atrás de um equipamento desse porte, desse nível. Um baterista, ele se realiza mesmo. Todo músico, ele vai se realizar com equipamento bom. Todo músico vai se realizar com equipamento bom. Então, você, além de ser um bom músico, você precisa ter um equipamento que lhe dê suporte, que lhe dê condições de trabalho, né? De apresentar aquilo que você tem de melhor. E as marcas, Diogo? Quais as marcas que tu me recomenda? Engraçado que eu nem falei das marcas de bateria eletrônica, né? Mas assim, bateria eletrônica você tem Yamaha, você tem Roland. As melhores eu acho que são essas no momento. Tem umas baterias da Maiko também muito boas. Mas, cara, bateria acústica, assim, as que eu conheço, que são muito boas, cara. Ó. A Pio, né? Eu acho que a pronúncia é essa, né? Cara, essa daqui é a top que a galera tem usado. Gretsch, sei lá. Não é Gretsch, viu, gente? Eu tenho certeza que não é Gretsch. É Gretsch, alguma coisa assim. Tá certo? Mas essa bateria, na maioria dos shows, DVDs e as gravações que têm sido feitas, na maioria, tem sido com esse modelo, tá certo? Claro que outra também dá pra fazer. Gravações, dá pra fazer. Mas a qualidade sonora implica em tudo, cara. A madeira que foi usada. Além disso, tem a questão das peles, viu, gente? Não vou falar de pele de bateria aqui, não vou falar nada sobre isso agora. Eu estou só mostrando os modelos para vocês terem uma noção diante daquilo que vocês estão querendo. Eu quero comprar uma bateria. Muita gente já está decidindo comprar bateria acústica, outros querem bateria eletrônica. Mas assim, por exemplo, para quem é de igreja, principalmente, né, as pessoas de igreja estão pensando: que bateria que eu compro, acústica ou eletrônica? Aí você tem que pensar no ambiente da sua igreja, no tamanho, né? A realidade da sua igreja. Tem pessoas que reclamam muito por causa da bateria acústica. Reclamam bastante. Por quê? Porque a igreja é pequena e a bateria já tem muito volume. Então o músico, é aquilo que eu falei, a intensidade dele é tanta que acaba incomodando. E a bateria eletrônica não. Aí já existe a possibilidade lá do mesário, do sonoplasta, do mesário, diminuir o volume da bateria eletrônica. Mas isso já vai incomodar o baterista. Se ele não estiver usando um fone, um headphone, né, para você colocar bastante ganho no ouvido dele, para ele se conformar, vou dizer desse jeito mesmo, é a realidade, cara, isso aí eu sei. Se ele não estiver ouvindo o seu som ali no ouvido com muita precisão, e ele tocando só com um retorninho do lado, com uma guia do lado, ele não vai aceitar. Ele vai achar que, a gente usa um termo aqui, o cara tá me mafiando, né? Tá me tirando. Quer dizer, infelizmente é isso. A bateria acústica, ela te dá todas as possibilidades, porém, ela pode incomodar. Principalmente os senhores, as senhoras de mais idade, já vão achar que é muito barulho para dentro de uma igreja. Então, as igrejas acabam optando por uma bateria eletrônica. Mas é aquilo que eu já falei no começo, o músico, o baterista, ele não vai aceitar uma realidade de ter que usar uma bateria eletrônica, né, cara? Então, essa bateria aqui, ó, ela tá com um precinho até razoável, né? R$4.441, então vale a pena comprar essa bateria aí, cara. Então, essa aqui é o primeiro modelo que eu tô mostrando para vocês. Mostrei esse modelo da Pio, tá certo? Não tem preço aqui, beleza? Depois eu vou estar mostrando os preços. E agora essa da Gretsch, né, galera? Quem quiser comprar uma bateria aí da Gretsch, eu não sei não, viu? Não aconselho. Pois bem, vamos lá, galera. Aqui nós temos também, além de, ó, e essa aqui, cara, que vocês me dizem, bateria Voga. Botem aí nos comentários aí qual é o melhor modelo que vocês gostaram. E aí, essa da Voga, resolve ou não resolve, galera? Então, não vou comentar, tá certo? Vamos lá, cara, vou já pedir, vou colocar aqui. Pronto, tá aqui, Odri. Cara, eu tenho um amigo aqui na minha cidade, inclusive vou mandar um abração para ele aí, o Ricardo Batera. Ele tem uma bateria dessa aí, cara. Pensa num som, velho. É muito som. A bateria top, top. Ricardão, parceiro, depois eu quero aí um comentário no vídeo, tá certo, Ricardo? Também quero mandar um abraço aqui pro Diogo Drums, Diogo Batera. Cara, gente boa demais.
sempre faz comentário nos meus vídeos. O cara top, top, toca muito, cara. Um dia eu vou ter a oportunidade de estar conversando com ele pessoalmente, de fazer aí uma parceria com ele nos vídeos, aqui na gravando alguma coisa aqui pro meu estúdio também, viu? Então, prazerzão, cara. Valeu, Diogão. Então tá aí, galera, essa bateria é muito top. Como eu tava falando, tem um colega, meu amigo Ricardo, aqui da cidade, ele tem uma bateria dessa. Ele tem, acho que deu umas três baterias, muito boas as baterias dele. Tem essa, modelo da Odre, e tem uma Pio também. E tem uma outra lá que cheia de vou dizer logo desse jeito, cheia de gambiarra, né? É uma bateria mais completa que eu já vi, uma peça de cada marca. Mas é assim, muito boas os equipamentos desse cara, viu? Nós temos aqui, cara, também, calma aí, vamos ver, essa Mapex é isso, na minha igreja tem uma Mapex, só que é uma bateria completíssima, tá certo? A Mapex também é uma bateria muito top, cara. Assim, como eu falei no início, eu conheço muito pouco de bateria, mas eu queria muito fazer esse vídeo para vocês terem uma noção, né, cara? Essa Oni, eu acho que é. Não sei exatamente que marca é essa, mas um detalhe que eu quero que vocês fiquem atentos é com a ferragem dessas baterias, cara. Você tem que avaliar tudo isso, viu? Quando você for comprar uma bateria acústica, se preocupem com a ferragem. Não comprem só pela beleza do equipamento, por favor. Não comprem simplesmente pela beleza. Ah, eu achei a bateria lindíssima. É Deone, né? A marca dessa bateria, Deone. Aí, então a bateria era linda demais, comprei, paguei aí uma fortuna. E com 5 meses a bateria se acabou, quebrou tudo. Então, cara, se preocupe com as ferragens, cara. Ó, veja se a bateria realmente vai aguentar, cara. Entendeu? Aí eu já vi músicos, bateristas quebrando prato de bateria, cara. Quebrando pedal na hora que tá tocando, rasga a pele. Então, eu não sei. Para mim, o principal para tocar bateria é técnica. Tem que ter técnica, cara. Tem uns caras que estão tocando, parece que eles nem estão fazendo força e o som da bateria sai perfeitamente. Mas tem uns músicos que quando estão tocando bateria, eles dão mais pancada do que realmente tocam, né? É uma pena. Mas assim, se você desenvolver a técnica certinha, cara, você vai conseguir fazer um belíssimo trabalho. Então, galera, ó, olha aqui outra bateria dessa Deone, né? A cor lindíssima, esse azul metálico ali, azul bem claro, né? Então, bateria acústica é o top, cara. Olha essa bateria da Yamaha. Isso deve ser um sonho para muito músico, né? Já falamos aqui da bateria Yamaha, da Pio, da Odre, da Gresh, né? Da Deone. Estamos agora aqui, olha outro modelo dessa Deone, né, cara? Que linda essa bateria. É um sonho realmente um equipamento desse, um produto desse. É lindíssimo mesmo, beleza, cara? Então, galera, é isso. É, assim, tem muitos modelos. Olha aqui, achei então a bateria eletrônica que eu tava falando para vocês, galera, ó, da Roland. Vocês estão entendendo o que eu tô falando? Esse barulho que vocês estão fazendo aí, galera, que vocês estão ouvindo, hoje é quinta-feira santa, tá certo? Estão fazendo as tortas ali, beleza? Então, ó, essa aqui, cara, é uma bateria eletrônica, mas olha só o modelo dessa bateria. Eita, aumentou ali o barulho, né? Tá certo, galera? Então, agora meu cachorro tá latindo também. Então, essa bateria aqui, cara, é uma bateria eletrônica, beleza? E deixa eu mostrar outro modelo aqui pra vocês, olha só. Talvez um baterista acaba se conformando com um modelo desse tipo, né? Olha só esse outro modelo aqui, cara. Eu já vi muitos caras usando esse tipo de bateria. Ah, Diogo, mas assim mesmo, a eletrônica não vai resolver meu problema, não me satisfaz, pois... Cara, vamos para acústica, beleza? Esse barulho aí, pessoal, não se incomode não, viu? Já já ele vai passar. Cara, agora pensa numa bateria. Isso é que é bateria, cara. Olha só. Quantos bateristas precisa para tocar uma bateria dessa, né? Eu acredito que só um. Mas já vi muitos roqueiros usando
esse tipo de bateria, tá certo? E parece que é o ideal, né? Bom, galera, então é isso. Aqui eu mostrei para vocês. Olha essa bateria da Maico. Essa bateria da Maico aqui, cara, é já uma série bem evoluída, muito boa, tá certo? Agora foi que... Beleza? Aqui. A gente tem esse outro modelo aqui, tá certo? Beleza? Gente, aqui nós temos... esse outro modelo da Maico. Esse aqui eu acho que foi quando a Maico lançou as primeiras baterias, tá certo? Então, pessoal, vamos concluindo aqui o vídeo. Eu quero só aqui concluir com vocês mostrando os preços dessas baterias acústicas, tá certo? Aí vai ter vários preços. Uma coisa que eu quero também alertar para vocês: cuidado com os valores. Ah, tá barato, é uma bateria acústica, tá baratinha, certo? É aquela história do barato que sai caro, beleza, gente? Então vocês têm que ter bastante cuidado aí, falou? Espero que vocês curtem o vídeo, deem o seu like aí, beleza? Escolham direitinho suas baterias, tem essa Nagana aqui, ó, preço muito bom, tá certo? Escolham direito aí se vocês querem realmente acústica ou se vocês querem eletrônica. Acústica ou eletrônica? Eletrônica ou acústica? Então, galera, é isso, falou? Até a próxima, um abraço para todos. We'll be right back.